Boa noite, senhor, e boa noite, senhora. Eu, Toninho do Diabo, estou aqui no cemitério. Oh, ninguém está sabendo. É quase meia-noite. Eu vim aqui para fazer teste para o meu novo filme, A Verdadeira História do Lobisomem, com 4 atores que querem ser artista nos meus filmes. E agora... vamos ver realmente se eles estão preparados mesmo para essa noite. Vamos ver se eles estão preparados. Eu não sou o Goulart de Andrade mais. Vem comigo. Você tá com medo. Você tá olhando pra cima, pra baixo. Você parou aqui, você escutou um barulho de corrente. De repente você olhou. Você vai gritar, não como uma cabrita, mas como um homem. Ah! Ah! Bom, pessoal, acredito eu que vocês já viram o teste. E agora eu vou chamar dos 4, na minha opinião, o melhor, da minha opinião, como diretor que sou. Por favor, como é que chama o número 4 aí dos atores? Mesquita! Mesquita, por favor, queira chegar. É, tem que ensinar os meninos. Os outros atores, por favor, entra aqui. Entra aqui. Bom, você que chegou em casa agora, isso aqui tá existindo mesmo. Vinha, por favor, número 1, número 2, aqui, número 3. Ah, são outros atores? Não, são diversos atores. É um mais feio que o outro. Puta, bicho, o Tony Ramos, queria que a gente tá prestando Tony Ramos, que acaba de chegar aqui, Tony Ramos. Rapaz, vem aqui. Mostra a carinha de cada um deles aqui. Mas é um mais feio que o outro. Como é que é essa história aqui? Você primeiro me fala um pouquinho a sua história. Quem é Toninho do Diabo? Toninho do Diabo, Otávio, é um personagem criado por Antônio Aparecido Firmino, que sou eu, em 1979. Me contaram que você fez muitos filmes já. É, Otávio, eu tenho algumas produções... Em 35 milímetros? Em 35, em 16. E vem aqui, vocês não estão entendendo. O cara é conhecido lá fora. Você faz um filme, um trash cômico, como é que é isso? É, na verdade é o seguinte, Otávio, eu faço um filme que ele é uma mistura de um filme de trash, gore, pra quem não sabe, tripa e sangue, e riso, panela de riso. É um filme cômico. Meu Deus! Tô sem meus amigos, tô sem dinheiro, sem telefone e ainda sou ameaçado de morte. Não acredito, viu, meu?
gastou, está gastando nesse próximo filme R$200 mil na produção do filme. Agora, da onde vem o dinheiro? Vendeu a casa. É, Otávio, vendi carro, graças à ajuda do meu produtor, Imagino Produções, do Gato Gino, que se não fosse ele, a gente não estaria aqui fazendo também, tá, essa produção. Então não estou sozinho nessa produção. É com show, Otávio, que eu faço durante as noites. Show do quê? Aí eu faço show de rock, Otávio. Você canta? É, eu canto. Eu tenho músicas minhas próprias, eu vendo quadrinhos, eu vou pro sarau. Eu não paro, Otávio. Agora, eu vou pôr um filme teu agora. Que filme você quer colocar? O que você considera uma obra-prima sua? Olha, uma das obras-primas anteriores que eu fiz, que é lindo, é maravilhoso. É uma verdadeira caixa de descarga esse filme. Qual o nome? Eu tô com 280 indicação pro Latão do Lixo. Platão do Lixo. Qual o nome do filme? É Caçador de Almas 2. Quanto tempo tem o filme? Esse filme, ele tem... Na verdade, ele tem uma hora de duração. Ele gravado em 35 milímetros? Não, esse ele foi feito, na verdade, ele foi feito em beta na época. Passamos para 16 e estamos aí. Tá um sucesso nos Estados Unidos. Tá vendendo pro povo... A gente tá vendendo de mão em mão. Não, olhadinha, só o filme é trash, cômico, o terror. É, e protesto também, protesto, né? Dá uma olhadinha só, como é que é o nome mesmo? É Caçador de Almas 2. Caçador de Almas 2. Aqui está a mala com dinheiro. Tá tudo aí. Que lindo! Que lindo! Podemos agora financiar todos os nossos planos. Poderei também dar seguimento às nossas corrupções. Bom, pessoal, é o seguinte, eu não sei se vocês sabem, mas o Toninho ganhou na MTV, segundo informações que ele me deu aqui, como o pior clipe do mundo. É isso mesmo? É isso, Otávio, né? Foi. Na verdade foi assim, Otávio, eu fiz um clipe chamado Profecias Brasileira, que é a música Eu Taco Fogo. É uma música que ele é um protesto, ele não é um rapper. Ele é um rock and roll dos anos 60, virado para os anos 80, e passando... E você dirigiu o clipe? E eu dirigi o clipe e atuei no clipe. E você ganhou como o pior clipe do mundo? Como o pior clipe do mundo, não como produção, mas como clipilário, que eu pego, eu monto, eu faço a montagem de chroma key, eu fiz eu voando, eu fiz eu dentro de fogo, e nessa época aí eu competi, eu ganhei, e aí a MTV começou a passar esses clipes, foi, começou a pegar. Então olha só, pô, meu filho, o cara é bom, vai, dá licença. Dá uma olhadinha só, pior clipe do mundo. Quem descobriu o Brasil foi Pedro Álvares Cabral. O nosso país já caiu no abismo do caos. Eu taco fogo! Eu taco fogo! Eu taco fogo! Eu taco fogo! Eu passo o mês inteiro comendo arroz e feijão, vivendo num país na mais pura ilusão. Eu taco fogo! Eu taco fogo! Eu tenho a esperança em poder me aposentar no maldito NPS, nada dá para pagar, eu taco fogo! Vem aqui, que cena é essa agora que você tá rolando? Que esse lobisomem, que filme é esse? É um filme novo, né? Esse é o filme novo, é a verdadeira história do lobisomem, Otávio. É uma trilogia, são três filmes, malucos. Quanto tempo tem cada filme? Cada filme vai ter de 25 a 30 minutos. Certo. Certo? O último eu vou terminar... com uma hora, por isso que eu vou acabar gastando essa grana aí. Então, o primeiro, você já tá rodando o primeiro? Já tô rodando o primeiro, na cidade de Jundiaí. E quando é que você vai ter uma cena aqui em São Paulo? Olha, semana que vem eu tô tendo uma cena aqui em São Paulo. Tô dentro, se tiver uma pontinha pra mim, tô dentro. Demorou.